Comboio do Medo, que originalmente chama-se Sorcerer, e é um filme de suspense americano lançado em 1977, dirigido e produzido pelo cineasta William Friedkin, e é estrelado por Roy Schneider, Bruno Kramer, Francisco Rebel e Ramdale Benmansaud. Comboio do Medo é a segunda adaptação do livro francês lançado em 1950 do escritor Georges Arnaud, chamado Le Salarié de la Peur. A primeira adaptação cinematográfica chama-se O Salário do Medo e foi lançado em 1953 e dirigido por Henri-Georges Clouzot. Embora Comboio do Medo tenha sido amplamente considerado um remake do filme O Salário do Medo, William Friedkin discorde dessa avaliação. O enredo de Comboio do Medo retrata quatro homens de países variados reunidos em uma aldeia sul-americana, onde são designados para transportar cargas de dinamite envelhecidas e mal conservadas. Tais dinamites estão vazando nitrogênio e podem explodir a qualquer momento. Comboio do Medo foi originalmente concebido como um projeto paralelo ao próximo grande filme de William Friedkin, que se chamaria O Triângulo do Diabo, que seria uma continuação do filme O Exorcista, que foi lançado em 1973 com um orçamento modesto de $2,5 milhões. Mais tarde, William Friedkin optou por uma produção maior, que ele achava que se tornaria o seu legado. O custo de produção de Comboio do Medo foi estimado em $15 milhões, subindo para $22 milhões após uma produção problemática com vários locais de filmagem, principalmente na República Dominicana, e conflitos e bate-boca entre William Friedkin e a sua equipe de produção. Para distribuir o filme, foi exigido o envolvimento de dois grandes estúdios de cinema, a Universal Pictures e a Paramount Pictures, com ambos os estúdios compartilhando a distribuição nos Estados Unidos, e a Cinema International Corporation, sendo responsável pelo lançamento internacional. O filme recebeu críticas negativas após o seu lançamento nos cinemas. Seu valor bruto arrecadado em vendas de fitas VHS da arrecadação mundial variam entre $5,9 milhões a $9 milhões. O filme não recuperou seus custos de orçamento gastos na produção do filme. Um número considerável de críticos, assim como o próprio William Friedkin, atribuiu o fracasso do filme Comboio do Medo ao lançamento mais ou menos ao mesmo tempo que o estrondoso sucesso Star Wars Episódio 4, Uma Nova Esperança, que instantaneamente se tornou um fenômeno da cultura pop. O filme teve uma reavaliação crítica vários anos depois, e alguns críticos o elogiaram como uma obra-prima negligenciada, talvez um dos filmes grandiosos não declarado da década de 1970. William Friedkin considera Sorcerer, ou seja, Comboio do Medo, seu filme favorito e o filme mais pessoal e difícil que ele já fez. A trilha sonora de Comboio do Medo, composta por Tangerine Dreams,
também foi aclamada, levando a banda a se tornar compositores populares de trilhas sonoras na década de 1980. Após uma longa ação judicial movida contra a Universal Studios e a Paramount Pictures, William Friedkin começou a supervisionar uma restauração digital de Comboio do Medo, com a nova edição do filme estreando no 70º Festival Internacional de Cinema de Veneza em 29 de agosto de 2013. Seu lançamento em home video remasterizado em Blu-ray saiu em 22 de abril de 2014. Na década de 1970, o diretor William Friedkin tinha um alto prestígio em Hollywood. Ele vinha do sucesso comercial e artístico por Exorcista, que foi lançado em 1973, e Operação França, que foi lançado em 1971. Do alto do seu pedestal, o cineasta foi do céu ao inferno, pois realizou diversas obras que fracassaram comercialmente, como Parceiros da Noite, que foi lançado em 1980, Viver e Morrer em Los Angeles, que foi lançado em 1985, e este, Comboio do Medo, que foi lançado em 1977. São exemplos desta safra. Comboio do Medo teve um grande impacto negativo para o diretor William Friedkin. Foi um enorme fracasso de bilheteria, prejudicando a sua carreira em Hollywood, culminando na sua demissão dos estúdios Universal, e a partir daí teve dificuldades em arranjar financiamentos para suas produções, e quando conseguiu, a maioria das produções que ele dirigiu naufragaram nas bilheterias. Pode-se até dizer que o trabalho deu o pontapé inicial para que a chamada Nova Hollywood entrasse em declínio, sendo O Portal do Paraíso, lançado em 1980, dirigido pelo cineasta Michael Cimino, o responsável final em fazer o copo transbordar. Mas Comboio do Medo é uma daquelas obras que merece ser descoberta por qualquer cinéfilo que se preze. É um verdadeiro exercício, e só William Friedkin sabe proporcionar, de tensão, narrativa eletrizante, sombria e pessimista, mostrando-se na sua essência um grande filme de ação que teve o azar, diga-se de passagem, de estrear na mesma semana de Star Wars: Uma Nova Esperança, que foi lançado também em 1977. Enquanto a saga espacial de George Lucas misturava a aventura fantástica de matinê, a obra de William Friedkin é violenta, crua, niilista e sufocante. A força visual do filme é tão grande que reproduz com maestria a violência e a miséria com um realismo impressionante, quase documental. Sound right, boy.